Fala galera, começando mais um vídeo, eu me chamo Carlos. E eu, Luana. Nós somos o canal E Ela Por Aí e hoje nós estamos aqui novamente, né amor? Em Campo em Chapéu do Sol. Nós viemos pro Campo em Chapéu do Sol passar um final de semana com a nossa família. E que fica em Itu, pertinho de casa, a gente mora em Barueri, então dá mais ou menos aí uma hora de trajeto, 70 quilômetros? É, acho mais ou menos. Mas fica super próximo, então um ótimo campo pra gente vir passar o final de semana. Isso, então a gente vai mostrar tudo pra vocês, acompanha aí e roda a vinheta. E aí, gente, o que, que tem pra hoje aí, café da manhã? Olha aí, ó, todo mundo reunido. Vamos de uma crepioca. Crepioca. E aí, mozão? Dormiu bem? Dormi bem. Bem, bem? Bem, bem. E a chuvinha? Ah, só veio só pra agradar um pouco mais o sono. É. Agora a gente vai tomar nosso cafezinho aqui. O algodãozinho tá aqui. Colocar uma máquina do café aqui, ó, porque como vai ter muita gente, como é tudo aqui é 220, pessoal, então a gente... colocou aqui, já fez café. E aí, Bento? E aí, cara? Dá um alô aqui. Dá um alô pro tio. Fala, galera. Mostra o dedinho assim. Aqui, ó, aqui, ó. Olha aqui. Ih, tá com vergonha. Olha aqui. É isso aí, pessoal. Vamos lá. O dia tá dessa forma aqui, ó. É nublado, choveu a noite inteira. Mas o que importa é que a gente tá aqui curtindo. Curtindo o final de semana aqui no Campo Chapéu do Sol. Todo mundo reunidos. E é isso aí. Bom pessoal, só mostrando aqui onde nós ficamos. É nessa parte aqui do campo, nessa parte de baixo aqui. Normalmente o pessoal acampa aqui em cima. E acampamos aqui novamente. Da última vez que a gente veio aqui foi no evento do Campinejo, então a gente escolheu ficar aqui porque é uma área mais reservada. Tem uma cozinha comunitária que praticamente é a gente que dominou, que não tem ninguém aqui. Então a gente ficou aqui, a barraca do meu irmão, uma Coleman, a minha ali a Quest 4.1, o nosso gazebo que a gente faz de cozinha. E aqui a barraca da minha irmã, e aqui é a barraca do meu sobrinho. A gente escolheu ficar aqui perto, que tem uma fogueira aqui, ó, que a gente vai fazer mais à noite. Só vou mostrar aqui como ficou a nossa estrutura de hoje, né? Nosso gazebo, que a gente faz de cozinha, bem aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês como que tá aqui dentro. Então a gente fez aqui nossa mesinha ali, nossa mesa, nossos cantinhos aqui. Ficou bem legal. Normalmente a gente coloca na frente, mas para não tomar muito espaço a gente quis colocar aqui do lado. E aqui é a nossa barraca 4.1 da Arpena Quechua. Então aqui ficou mais espaçoso, deixa esse espaço aqui, a gente coloca as cadeiras. Ali fica nosso quarto. Ficou bem agradável. Aqui é a barraca do meu irmão. Uma Coleman, Tenaya Laker. Tem um vídeo no canal, vou deixar aqui. Um vídeo aqui dessa review dessa barraca que a gente já fez também. E é isso, pessoal. Essa aqui é a nossa estrutura de hoje. Cozinha, barraca, quarto, sala, enfim, tudo aqui. E vamos torcer para não chover, pra gente aproveitar o dia. O dia tá bem legal, ontem a gente chegou tarde, não deu pra filmar muitas coisas porque tava tarde, então a gente teve que montar a barraca urgente, tava bem escuro, mas hoje já tá um dia bem mais agradável. Então vou mostrar aqui tudo pra vocês, nosso dia, a gente vai embora amanhã no domingo. E se você já não é inscrito no canal, se inscreve, curte, inscreve no nosso Instagram também. E é isso aí pessoal, até mais. Então pessoal, aqui já estamos com o nosso pessoal que veio com a gente, Sandra, minha irmã, olá, como sempre aí, Dárcio. E aí, Dárcio, essa carninha aí? E elas por aí. E aí? Ó. Aqui tem meu sobrinho, o Pedrão. Opa. E aí, Pê? Tamo junto. Aqui é o Gabriel. Fala aí, Gabriel. Manda um salve aí, galera. Então, nós estamos preparando aqui, a gente vai fazer um almoço, tomamos um café. E agora preparar nosso churras de sábado. Galera, se liga que a gente trouxe. Olha, barrilzinho da Heineken. A gente vai começar a tomar aquele choppzinho. E aí, Pê, vamos tomar? Oi? Vamos tomar o chopp ou não vamos? Cadê o copo? Cadê o copo? Cadê o copo? Meu copo é de eu e ela. Um copo por aí. Aqui. Então,
Aí sim, hein, amor. Calibrando aí, amor? Dando uma calibrada já. E aí, Darcy, os churros aí? Ô, camarada, muito bom, hein? Aí, daqui ó. A pouco tá pronto, hein? Boa. Picanha. O que nós temos hoje pro almoço? Picanha, ouro, alcatra, ouro, linguiça, ouro. Boa, garoto. E aí, mozão, só na bola. Vai lá, Bento. Vou mostrar meus dotes futebolescos daqui. Chuta, Bento. Deixa o Bento chutar. Vai lá, chuta pro papai. Chuta pro papai. Faz um gol, Bento. Vai lá, vai lá. Boa. Gol! Galera lá fazendo churras. Ó, que é o seguinte, aqui só tem profissional. Então a gente vai fazer um amistosinho aqui de leve. Mostrar o que a gente sabe de bom, né, amor? Fazer, né? Eu só não fui profissional porque não tive a oportunidade. Mas hoje vai ter a oportunidade de mostrar pra vocês que eu sou mais profissional que qualquer outra coisa. É tudo mentira, tá? Então vamos lá. Tadinho, fica correndo atrás da bola. Deixa o menino chutar a bola, gente. Chuta pro papai. Faz gol, Bento. Gol! Bom, agora a sessão sobrevivencialismo. Mostra aí, Fá, a perdeneira. Mostra aí. Brinca. Vamos ver quantas tentativas ele vai conseguir acender a fogueira. Ele tá 2 semanas assistindo No Limite direto. A edição depois. Que... Vamos aí, ô. Calvo Guedes. Calvo Guedes. Calvo Guedes. Ó, a tentativa do meu tio. Tem esse pronto, filho. Isso. Tem que ser forte e dinâmico. Forte e rápido. Vai, isso, Tuca! Vai, vai, vai! Não, você usou isqueiro? Claro que não. Caralho, Tuca! Moleque! Você gravou tudo isso aí? Gravei.